briga do cachorro com a onça de novo aí, a pra gente mostrar aqui. Onça. Bora, bora. Bora aí, hoje. Que é a briga da cultura popular brasileira legítima com tudo que tenta derrubar, mas não é possível. Qual a briga do cachorro com a onça? Então vocês vão conseguir.